Olá, tudo bem? Vamos fazer um vídeo rápido aqui para responder uma dúvida de um seguidor que é uma dúvida bastante recorrente. Como que as Forças Armadas adquirem materiais e sistemas? A Força Aérea Brasileira, ela possui uma diretriz, uma DCA, que é a 400-6, que fala sobre o ciclo de materiais e sistemas aeronáuticos. Essa DCA, ela estabelece exatamente como é que deve ser o percurso desde a aquisição até a operação e manutenção e depois o descarte desse material ou sistema. Então, essa diretriz do Comando da Aeronáutica, ela estabelece como os equipamentos devem ser comprados e não basta um militar chegar numa empresa ou chegar numa feira de defesa, encontrar um equipamento e querer implementar, adaptar a toda a operação. Cada força, a Força Naval, a Força Terrestre e a Força Aérea possuem uma doutrina básica de emprego, onde são estabelecidas todas as missões dessa força. Quando uma unidade ela tem uma dificuldade, ela sente a ausência de uma capacidade, ela escreve uma necessidade operacional, que é um documento onde estão listadas todas as dificuldades que a força ou aquela unidade teve para cumprir a missão, e aí a necessidade ela vai para o Estado Maior, o Estado Maior da Aeronáutica, o Estado Maior da Armada, e lá no Estado Maior ela é criado então um requisito operacional. Então a gente tem a necessidade operacional, cria um requisito operacional. O requisito ele pode se transformar no requisito técnico-logístico-industrial, o RTLI, e ir para o mercado para aquisição desse sistema ou desse equipamento. Esse foi um vídeo rápido só para tirar a dúvida do seguidor, espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo, dê o seu like aqui embaixo, critique, faça sugestões. Um forte abraço e até a próxima!